Fala galera, tô de volta, graças a Deus deu tudo certo, agora trabalhar porque tem um grande desafio para nós enfrentar. Eu convido a torcida que apoie esse momento difícil da equipe, mas eu acredito no grupo, acredito na força de todo mundo, então quero desejar boa sorte para os meus companheiros domingo, que eu vou estar na torcida e mais uma vez aqui um pouco vai ser seco.